Qual é o mais perna de pau, tu ou ele? Não, nem o irmão, Oi? Ali mesmo. Pode não. Todas as cores, hein? Então a gente passa. Quem tá aí vem pra cá, quem tá aqui vai pra lá, quem tá lá vai pra lá, vai pro cima pro baixo. Vem pra lá, vem pra lá. Vai passar pro baixo, cara. Vai subir. Passou. Deu certo, deu certo. Deu certo. Por aqui, por aqui, por aí. Não, então dei pra ele. Pera aí. Dois, três. O babagrafão! Lava! Lava! Vai!